Um, dois, três e... Galera, ixi, quebrei o bagulho, mano. Você acredita? Mas antes disso, mandei a famosa técnica do pano de prato pra estabilizar a imagem e de quebra dar uma ilustrada no móvel. Dei uma atenção pras bolas e fizemos umas imagens do sorvete se montando sozinho, porque sinceramente eu não tenho filho desse tamanho pra ajudar. Partimos pro laboratório de milkshake, onde ciência e religião se fundem. Comecei com um take ajoelhado, rezando pra sobrar um sorvete pra mim. Como diz o ditado, ajoelhou, vai ter que se molhar. Não sei o que acontece no meu cérebro, mas careta e take estabilizado sempre vem junto. Filmei tacando farinha no leitoso remexido, enfiando o copo na lente e dando umas talagadas cinematográficas jamais vistas. Pra provar minha astúcia, coloquei todos os potes na mesa e lembrei que era pra colocar em outro pico. Resultado, tive que tirar tudo. Se você assistiu até aqui e não me segue, tá perdendo o melhor da gastronomia pelos bastidores mais doidos da internet. Vai, clica aí e já era.